Olá, o meu nome é Miguel Salsa. O meu nome é Rita Pereira. E eu, Rita Carvalho. Estamos aqui os três para falar como vai ser o futuro daqui a uns anos. Pronto, é assim. Eu acho que para o nosso futuro parece muito promissor. Estamos a descobrir as coisas novas hoje em dia. E acho que temos um bom futuro à nossa frente. O que é que achas? Acho que sim, e que tão cedo não vamos ver extraterrestres como já ouvia dizer aí pessoas. Antes, e acho também que muitas pessoas dizem que vai haver carros voadores, eu acho que não, desculpem, mas acho que vamos ter de andar a pé, ainda mais um bocado. Mas confio sinceramente na juventude hoje em dia, parecem pessoas muito inteligentes e tudo, e acho que vamos conseguir ter um bom futuro à nossa frente.